Que bagulho louco. Os dois MCs que vão subir aqui no palco é os MCs que esse ano na Batalha da Arte tá mostrando um dos melhores desempenhos. É os mano que toda vez que cola aqui na Batalha da Arte tá chegando longe. Eles estão colando com nós uns dias. E tá muito barulho para o Mitolas e para o Jorginho. E aí, família? É ritmo! É o que, é o que, é o que, é o que? Vem, é ritmo! Já levanta o celular, mano, deixa o flash ligado porque é a final, certo? Quem começa, quem finaliza, quem finaliza e quem começa? Eu começo. Vamos aí. Mitolas está do meu lado esquerdo, Jorge do meu lado direito. Essa é a final seletiva. Muito obrigado ao Circuito Paulista de Batalha de MCs. O campeão tá no regional. Mas eu tenho uma pergunta pra fazer. E quatro, quem tem batalha boa vai gritar o quê? Sangue! E aí, Gnomo, vai gritar o quê? Sangue! E aí, Tributar, vai gritar o quê? Sangue! E aí, Batalha da Arte, vai gritar o quê? Sangue! Caralho, sou melhor gente. Vem geral! Vem! E vem no vem no tudo pela arte, tudo pela arte. Eu disse tudo pela arte, tudo pela arte. Vocês tudo pela arte, tudo pela arte. O que vocês querem ver? Sangue. E vem no eu. Vem cara, vem cara. Como se fosse o trampique engatilhado. No final das contas eu já tô aqui desse versado. Tá suave, porque eu tô elaborado. Porque isso é seletiva, regional. Hoje acordei sentindo preparado. Porque todo dia que eu faço meu freestyle, eu vejo que Jesus é gigante, tá nos detalhes. E ele me abençoa, você não percebeu. A voz do povo é a voz de Deus. Vai filho, que esse já é seu. Então já volta levando que eu faço freestyle. Cê sabe, eu sou sensacional. Isso não é só uma folha. Satisfação da final. Satisfação de rimar com o irmão que manda bem, às vezes manda mal. Mesmo assim, independente, mano, vamos amassar nesse regional. E vem no levanta a mão, família. Deus te tornou preparado do legado regional. Mas agora entendi porque eu não vou ter compaixão. 16 MCs hoje foram selecionados. Você tem a sua bênção, mas não julgue seu irmão. Então, essa é a parada, pois você é freguês. Assim como você tem a sua, eu também tenho minha vez. O dia já começou, o dia anoiteceu. No dia do regional, será que você agradeceu? Então, essa parada é séria, eu vou bater. Também satisfação de rimar com você. Esse mano é zica desde quando tá no ventre. Às vezes mando bem, às vezes mando mal. Diferente do Mitolas que manda mal sempre. É difícil, amigo, vou te torturar. Você acha que é zica, tá aqui, eu vou impactar. Pela força de vontade eu vou além. E a rima entrequei. Hoje você conta com a presença de Deus. Eu sou filho dele também. Deixa eu virar. E vem no E mais de 3, 2, 1, muito ré. Mitolas, tchê, você gosta de brincar com essas rimas? Tchê, mas brincou errado e foi pra guilhotina. Eu sei que tá com a camisa do Saturno Gojo, mas rima que eu tô mandando. A camiseta é do Saturno, suas rimas clichê conjuado já tá saturando. Com isso, mano, cê sabe que ele na mola, tchê. Eu posso se representar a Old e a New Escola, tchê. Eu vou só batendo se cê nem entendeu, rima eu vou dizer. Olha, eu fazendo um flow do Mitolas, já peguei o seu flow, cê vai fazer o quê? Tem que rimar, vai ter que rimar em tudo, eu só vim pra mostrar. O meu olho consome um Sharingan, seu estilo eu vou copiar. E aí você já vai ver que você não intercedeu. Também esse cara sempre foi um mestre, eu vou te matar com as armas que você me deu.
muito legal, Mitolas, rimar com você essa questão. Mas aqui é final e de você pode ter certeza, é sem compaixão. Satoru Gojo é o seu melhor artifício. Passa esse otário, pra mim isso não é difícil. Quer ganhar do Satoru? Melhor subir o nível. Minha terra, minhas regras, expansão de domínio. Aê! Eu só tô brincando. Relaxa, meu tudo aqui, eu tô começando. Sabe qual que é a vida? Vai perder pro Gargamel. Filhos de Deus, filhos de Deus. Olha o Caim matando o Abel. Aê! Relaxa, mano, que agora eu já volto. Tá bem tranquilo, cê sabe, né, puta? Porque os seus ossos eu já desosso, eu te destroço. Sabe, né, mano, que eu passo pela minha volta. No final das contas, mano, não bate de volta. Isso causa essa revolta. Ele falar umas coisas, que eu sou um cara legal. Só que isso não é um motivo pra você ir no meu lugar no regional. Sabe qual que é a parada? Agora na situação, se nós dois é filho de Deus, um fica vivo, o outro vira órfão. Terceiro round, mas tem jurados no 3, 2, 1. Quem quer ter terceiro round? Vai vir um sangue! Sangue! 4, segura a moral aí. 4, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Ou seja, a primeira é 4 e 2 exerce 4 vezes. 5 voltas no total. Irmão, no máximo respeito, mano. É o último round. Valendo só uma vaga para o regional. Ou seja, só quem ganha essa batalha que vai ter a vaga. Então, vídeo que você tem que soltar, tem que ser o melhor possível, pai. Já levanta as duas mãos lá pra geral, geral, é a última. É nosso sonho, é o bagulho. Vem que vem. Só um MC passa, levanta as duas mãos lá pra cima. Tem que ser a melhor energia, certo? Vem geral. Exatamente o que eu disse. Com outras palavras, por isso vai vir
vira vice. Eu trouxe a rima, eu trouxe a improvisação. Trouxe o toque do tambor e trouxe uma dose de unção. Oh! Uma dose de unção? Vou acertar o benção? Essa é minha benção. O jogo virou, você não percebeu? Voltamos ao primeiro round, você já agradeceu a Deus? Sim, com certeza agradeci. Agradeci foda por eu estar nessa final. E hoje aqui, sem compaixão do rival, tô obrigado, meu senhor, Jorge está no regional. Calma, parceiro, calma aí que a gente é cristaleiro. Conta com o ovo no cu da galinha, meu parceiro. Logo comigo, o próprio dono do galinheiro. Uou, ele é o dono do galinheiro, mas ele nunca vai ter um freestyle verdadeiro. Sabe por que nessa batalha você ficou pra trás? Galo meteu seu peito e botou crista demais. Eu quero muito barulho, é muito barulho, é muito barulho. Festa grande final! Daqui vai sair nosso representante para o regional. Muito obrigado, Mitolas. Tamo junto, irmão. Muito obrigado, Jorginho. Vocês filmaram muito essa edição. Só um passo, infelizmente, mas nós estamos bem representados. Vamos lá, vem assim, ó, na contagem regressiva. É 10! É 8, 7, 6, 5, 4, 3, jurados, 2, 1. Jorginho é grande campeão da edição 177. Mas é muito barulho, muito barulho para o Vitola. Vem assim, ó, freestyle do campeão, Jorginho, chama! Aí! Aí! Freestyle em 3, 2, 1! Isso daqui pra mim foi tipo uma folhinha não normal, porque eu também sonhei com esse tal regional. Garanto, chego lá com forças e não ultrapassado, e com mais forças do que no ano passado. E a minha veia acompanhou, você sabe que eu não sou medroso, não sou rancoroso, pra isso eu tava ansioso. E por disputar taça na raça sou glorioso, e por tratar que nem o Eco, que é amistoso. Entende a fita? Tô aqui toda semana fazendo esse bagulho que a gente sempre ama. E pra geral que eu digo, sempre se unifica. E tudo que vai volta, tudo que volta fica. Mas como eu disse, é tipo César, então vocês pegam a dica. 16 nome da chave, quem é o campeão se geral se dedica. Tudo pela arte, tudo pela arte, tudo pela arte, tudo pela arte, tudo pela arte. E perder também faz parte. Tamo junto, certo, família? Muito obrigado pela sua companhia, pela sua presença. Jorginho é o grande campeão da edição 177 da Batalha da Arte. Não vai embora. Vamos tirar aquela fotinha do campeão. Cola pra...